Hello. Hello. Cris, um beijo. Bom dia, Cris. Bom dia, gente. Tudo bem? João Bosco, beijo, amigo. Boa madrugada pra você. Um beijo na Monique. Gente, tô aqui, ó. Vou ler meu livro, depois eu vou dormir. Bom dia. Cris, que horas é aí? Olha, você tá no Brasil? Como é que dorme, né, Christian? Ó, o Christian chegando. Ó, o Christian Ribeiro. Aqui, gente, vou começar a leitura do Um Curso em Milagres. Tem quem tá me acompanhando aí. Nós estamos no capítulo 3, que é a percepção inocente, no número 7, criar versus autoimagem. Tô aqui, ó, com o livro. Vou mostrar pra vocês o livro aqui. Ê, Cris! Tá cedo aí também, 11h42, bom demais. Vou começar a ler, vou ler rapidinho. Rapidão, pessoal que já tá fazendo a leitura junto comigo aí. Então vamos lá, estamos no número 7, criar versus autoimagem. Cada sistema de pensamento tem que ter um ponto de partida. Começa com o ato de fazer ou de criar. Uma diferença que nós já discutimos. A semelhança entre eles está no seu poder como fundamentos. A sua diferença está no que se baseia neles. Ambos são pedras angulares para os sistemas. Ambos são pedras angulares para os sistemas de crença pelos quais se vive. É um equívoco acreditar que um sistema de pensamento baseado em mentiras é fraco. Nada que tenha sido feito por uma criança de Deus deixa de ter poder. É essencial reconhecer isso porque, de outra forma, não serás capaz de escapar da prisão que tu mesmo fizeste. Vamos lá. Número 2. Tu não podes resolver o problema da autoridade depreciando o poder da tua mente. Fazê-lo é enganar-te e isso te ferirá porque realmente compreendes a força da mente. Também reconhece que não podes enfraquecê-la, nem mais nem menos do que podes enfraquecer a Deus. O diabo é um conceito assustador porque ele parece ser extremamente poderoso, extremamente ativo. Ele é percebido como uma força em combate contra Deus, guerreando com ele pela posse das suas criações. O diabo engana com mentiras e constrói reinos nos quais tudo está em direta oposição a Deus. No entanto, atrai os homens em vez de causar-lhes aversão, e eles estão dispostos a vender-lhe as suas almas em troca de dádivas sem valor real. Isso absolutamente não faz nenhum sentido. Já discutimos a queda ou a separação anteriormente, mas o significado disso tem que ser compreendido de forma clara. A separação é um sistema de pensamento bastante real no tempo, embora não na eternidade.
todas as crenças que são reais para aquele que acredita, o fruto de apenas uma árvore foi proibido no jardim simbólico. Mas Deus não poderia tê-lo proibido ou não teria sido comido. Se Deus conhece suas crianças, e eu te asseguro que ele as conhece, tê-las exposto em uma posição na qual a sua própria destruição seria possível, a árvore proibida foi chamada de árvore do conhecimento. No entanto, Deus criou o conhecimento e deu-o livremente às suas criações. O simbolismo aqui tem recebido muitas interpretações, mas pode ter certeza de qualquer interpretação que veja Deus ou suas criações como se fossem capazes de destruir seu próprio propósito é um erro. Comer do fruto da árvore do conhecimento é uma expressão simbólica para a usurpação da capacidade de se autocriar. Esse é o único sentimento no qual Deus e suas criações não são co-criadores. A crença em que o sejam está implícita no autoconceito ou na tendência do ser de fazer uma imagem de si mesmo. Imagens são percebidas, não conhecidas. O conhecimento não pode enganar, mas a percepção sim. Tu podes te perceber como se estivesse criando a ti mesmo. Porém, não podes fazer mais do que acreditar nisso. Não podes fazer com que isso seja verdadeiro. E como eu disse antes, quando finalmente percebes corretamente, só podes te contentar em não poder. Ah, então, todavia, a crença em que podes é a pedra fundamental do teu sistema de pensamento. E todas as suas defesas são usadas para atacar as ideias que possam trazê-la à luz. Tu ainda acreditas que és uma imagem da tua própria feitura. Tua mente está dividida em relação ao Espírito Santo nesse ponto. E não há nenhuma resolução enquanto tu acreditas na única coisa que é literalmente inconcebível. É por essa razão que não podes criar. Estás com muito medo em relação ao que fazes. Eu tô no número 5 do número 6 do capítulo 3. Criar versus autoimagem, número 5. A mente pode fazer com que a crença na separação seja muito real e muito amedrontadora. E essa crença é o diabo. É poderosa, ativa, destrutiva, está em clara oposição a Deus. Porque literalmente nega sua paternidade. Olha para a tua vida e vê o que o diabo tem feito. Mas reconhece que esse feito certamente será dissolvido à luz da verdade. Porque o seu fundamento é uma mentira. A tua criação por Deus é o único fundamento que não pode ser abalado, porque a luz está nele. O teu ponto de partida é a verdade. E tens que retornar ao teu começo. Muito já foi visto desde então, mas nada tem realmente acontecido. O teu ser ainda está em paz, muito embora tua mente esteja em conflito. Tu ainda não voltaste atrás o suficiente, é por isso que ficas tão amedrontado. À medida que te aproximas do começo, sentes o medo da destruição do teu sistema de pensamento sobre ti como se fosse o medo da morte. Não existe morte, mas existe uma crença na morte. O ramo que não der fruto será cortado e secará. Fica contente, a luz brilhará, vinda do verdadeiro fundamento da vida. O teu próprio sistema de pensamento vai erguer-se corrigido. Não pode erguer-se de outro modo. Tu que tens medo da salvação, está escolhendo a morte. Vida e morte, luz e escuridão, conhecimento e percepção são irreconciliáveis. Acreditar que podem ser reconciliados é acreditar que Deus e seu Filho não podem. Só a unicidade do conhecimento está livre do conflito. O teu reino não é desse mundo, porque te foi dado de além desse mundo. Apenas nesse mundo a ideia de um problema de autoridade é significativa. Não se deixa o mundo pela morte, mas sim pela verdade. E a verdade pode ser conhecida por todos aqueles para quem o reino foi criado e pelos quais ele espera. A Elissa Ícaro. Eu sempre não sei como é que eu falo esse nome, gente. Elissa Ícaro, né?
O momento com o Senhor pode mudar todas as mentiras implantadas na nossa mente. Ele é o segredo da nossa alegria e está conosco na nossa dor. Um momento íntimo com Deus transforma o ordinário em extraordinário. Verdade. Começaremos. A Jana. Ei, Jana, tá comigo todo dia, firme. Aí, ó. Você pode enxergar de todas as formas que desejar. Deus só te enxerga de uma forma. Ele vê seu coração, sabe tudo sobre você. Ele nunca foi e nunca será um estranho. Pode confiar. A Jana de novo. Deus nunca te deixou sozinho, nem quando você acreditou não ser digno do seu amor. Deus te diz todos os instantes: eu estou aqui para ouvir, silencie sua mente do inimigo e dê tudo que te afasta dele. A Liliane Rotoli falou. O mal tem três funções: matar, roubar e destruir. Protejam sua família, seus filhos e sua vida. It's Gabi. O milagre é algo tão natural quanto você menos espera, ele vem. Jana, você é a obra mais perfeita do Pai. Nunca se diminua acreditando que você não é suficiente. Você é a criatura do Criador e isso já faz de você extraordinário. Jana, permitir-se transformar de amor é saber que tudo que você transborda, você divide. Se você caminha com a luz, ilumina todos ao seu redor. Se caminha com a escuridão, vive no limbo do seu ego e não consegue enxergar o milagre. Verdade. Quando nos enxergamos como crianças do Senhor, sabemos que somos sua criação, imagem e semelhança. O Espírito Santo, quando está no seu coração, é limpo e claro. Não existem dúvidas quando se caminha com a verdade. Amém, Cris. Cris, eu tava malhando hoje, olha, só lembrando você. Linda. Linda, linda, linda. Olá! Olá! Bom dia! Como que fala isso? Bom dia! É Elissa e Ícaro. Tá certo. Tá. Ótimo. E aí, bom dia, João. Bom dia. Tá muito. Eu vou ligar o meu microfone. Entrou mais alguém? Oi, oi. Oi, Brian. Tudo bem? Oi, Elissa. Elissa, né? Elissa, você quer começar a falar, Elissa? É, me chamou muita atenção nesse capítulo aí, nessa parte que a gente leu agora, sobre a verdade que Deus coloca no nosso coração, né? Como nós somos filhos de Deus. No sentido de que eu escutei uma vez que um encontro com o Senhor pode mudar uma vida inteira de mentiras. E eu acredito muito nisso, né? Que as mentiras implantadas dentro do nosso coração só são transformadas por Jesus. Tem um versículo na Bíblia que quase todo mundo conhece, eu acredito. Que é: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Gente, essa...
Esse versículo é maravilhoso. Nada Sim. melhor do que a verdade, né? Para libertar a gente. E Jesus é a verdade, Deus é a verdade. Ele que provoca isso na gente, né? Essa mudança de pensamento na gente é ele que provoca. O contexto desse versículo eu acho muito bom. Porque Jesus está lá, né, pregando para o povo. E aí ele fala isso para eles. Olha, se vocês querem ser meus discípulos, se vocês querem me seguir e conhecereis a verdade... Então, conhecerei a verdade e a verdade nos libertará. E todo mundo olha para ele, o povo que estava lá, e fala: esse homem tá doido. A gente que é descendente de Abraão vai ser liberto, porque todo mundo já foi liberto. E aí Jesus fala que não é mais sobre a, não é sobre a descendência de Abraão, né? Como se Jesus fizesse algo novo. E eu acho isso muito interessante, porque mostra que tudo que eles eram apegados, né? A vida toda, as mentiras que eles foram apegados à vida toda, Jesus estava transformando e dizendo: olha, a partir de agora eu, é um novo caminho, né? Eu sou o caminho para libertar vocês, para tirar vocês de uma vida de mentira. Eu acho isso incrível. Mas eu acredito que é bem esse caminho mesmo nessa parte do livro, né? Da gente reconhecer as mentiras da nossa vida e trocar elas. Minha avó fala muito isso e eu amo. Que a gente precisa substituir, é realmente uma troca. Como se a gente fosse uma criança e Jesus estivesse entregando um presente pra gente. A gente diz pra Jesus: olha, eu não quero mais essa mentira na minha vida. E Jesus vem nos entregar algo melhor e maior, né? A impressão que eu tenho é que a gente tem que andar só... Eu tô firme na, né, no conhecimento, assim, cada vez mais buscar a Deus, né? Estar com Ele e é a verdade, né? O que é certo é certo. E a gente às vezes complica, né? É, tipo, o Espírito Santo é reto. A gente que complica, às vezes. O Espírito Santo é reto, ele não vem com... Não é o Espírito da confusão, isso aí é coisa... É, a Bíblia fala que... É pra ser, vai ser, vai vir lindo. Exato. É só você andar lá. Anda com Deus que vai dar certo. Exatamente, a gente que complica. Até o que a gente tá vivendo aqui, a impressão que eu tenho que tô cada vez que eu vejo o livro... É de você desapegar mesmo, que parece que tudo é ilusão. Tipo, parece que ele fala assim: ah, não, a morte, até a morte, ele fala, né? São mentiras, né? Não. São mentiras que a gente mesmo aplica no nosso subconsciente, mas que na realidade não são verdade, né? A verdade é o que Deus diz sobre nós. É. Vamos desvendando o livro, igual eu falei, cada vez que eu leio. A gente estava comentando com uma amiga, com a Nadir. A gente estava lendo, né? Pegou o livro para estudar. E a gente estava lendo sobre o medo, que é um capítulo anterior, eu acho, né? E aí, tipo assim, até o medo, ele é uma parada que é uma ilusão que nós criamos, sabe? É uma coisa que vem da nossa mente. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui, sei lá. Eu dei um exemplo do dia que eu fui tocar com vocês, tá? Fui tocar com as meninas. Aí a tua mente já começa a projetar. Mas e se der errado? E se tu errar? E aí começa a criar um medo que não existia antes. Mas nós mesmos nos auto-sabotamos e criamos algo que não existe. Eu também acho que, gente, o medo não funciona. Não é coisa de Deus, não. Vem falar pra mim que medo é coisa de Deus. Gente. Não, não é não. A gente perde tempo demais com medo, né? Sim. Sei lá, parece que a gente vai ficando velho, sem vocês. Parece que a gente vai ficando com mais medo. Sim. Quanto mais coisas novas, né? Eu coloquei duas histórias sobre esse capítulo que a gente estava vendo agora. Uma é bíblica, né? Uma história bíblica, e a outra é uma literária. Vou passar para vocês. Criar versus autoimagem. Quando a Bíblia nos diz em Daniel, capítulo 1, versículo do 1 ao 7, que Deus permitiu desgraças, é sobre o império de Nabucodonosor cercou Jerusalém e a destruiu completamente. A terra prometida foi tomada por um império pagão. E Deus não interviu como já havia feito anteriormente, que ele podia ter intervido, né? E ele não interviu. Por quê, né? Nabucodonosor destruiu completamente Jerusalém. Ficaram 70 anos na Babilônia e retornaram. Mas durante o tempo que ficaram lá,
resgatar o amor de Deus. Aqui diz que Deus permite algumas situações para cumprir seus propósitos em nossas vidas. Deus não gosta de nos ver sofrer e jamais se alegra com o nosso sofrimento. Deus, pelo contrário, Ele nos ajuda, mesmo nos momentos difíceis. Basta-nos crer e confiar-nos. Assim como para os que estavam na Babilônia, que ficou longe de casa, nós também estamos longe de casa. Nossa verdadeira casa é no lar de Jesus Cristo. Nós estamos aqui provisoriamente, né? Estando aqui provisoriamente, somos chamados por Deus para transformar nossa casa em bênção. Quando entendemos que Deus deu, que Deus fez tudo e é soberano, Ele nos permite e tem o controle de tudo. Cristo é soberano sobre todas as coisas. Tudo coopera para aqueles que creem em seu nome. Deus tem o domínio sobre a nossa história, né? Então, essa parte da história da Bíblia diz o quê? Que Deus podia ter intervido, Ele podia ter feito algo ali, mas estavam todos descrentes do amor dEle. Então, às vezes, Ele permite que algumas coisas aconteçam na nossa vida que não é como a gente queria que acontecesse, e Ele também fica triste, mas para o nosso bem, né? É igual aquele pai, aquela mãe que tira uma coisa nossa e vê a gente chorando ali, mas Ele sabe que é o melhor. Que você fica triste porque o pai tirou o videogame, que tirou o celular, mas Ele tá pensando no seu bem. Ele sofre de ver você triste, mas Ele, como teu pai, Ele quer o teu bem, né? E outra história que é sobre aqui essa parte, sobre a... Tu pode perceber se estivesse te criando a ti mesmo, porém não pode fazer mais do que acreditar nisso. Não pode fazer com que isso seja verdadeiro. Vou dar um exemplo de uma história literária. Pinóquio. Quem conhece a história de Pinóquio? Então, Pinóquio. Pinóquio foi criado pelo seu pai, né? Gepeto foi lá e criou. Sim. Aí ele foi lá e criou o Pinóquio. Depois ele se afastou do seu pai e se desvirtuou, né? Então a gente vive igual Pinóquio. A gente acredita que somos a nossa imagem. A gente acredita que a gente é o que a gente quer ser, né? A gente acredita na nossa imagem. Que eu sou autossuficiente. Pinóquio, ele tinha tanto ego, tanto assim. Ele ficou tão vaidoso que ele acreditava que ele podia, que ele era autossuficiente, que ele não precisava mais do pai dele, de quem o criou, né? E Deus é a fonte da nossa criação. Do Pinóquio. A história do Pinóquio. Voltando. Para mim, que o Pinóquio, ele era madeira, né? Ele era feito de madeira, que da onde ele vem da terra, da mãe terra, né? E aquele ponto que ele teve com o pai, que aí transformou ele num boneco, que deu vida para ele. Só que ele o tempo todo tá procurando a mãe, né? Aí ele tá o tempo todo com fome. Sim. E aí ele tá procurando a mãe. Aí, na hora que ele entra na baleia, que a baleia é um dos símbolos da mãe maiores, assim, se você for estudar, aí a baleia vai e cospe ele, né, pra terra. E aí ele vira um menino, porque é como se ele tivesse o filho, né, o pai e a mãe, né? E aí sai. Isso aí já é Jung, né? Coisa já é mais psicologia. Mas, assim, é muito bonito de ver. Agora a gente tá falando de novo do Pinóquio. Falei, oh, meu Deus. Toda hora tá vindo o Pinóquio. Oh, meu... Não, então, mas o Pinóquio, ele queria... O Pinóquio, ele queria o quê? Ele tava buscando o tempo todo. Ele não tava feliz com o que ele tinha. Mesmo ele tendo tido a vida, ele não tava feliz. Quando ele encontrou a fada azul, ele pediu que ele queria ser um menino. Ele não tava feliz. E ele esqueceu de quem criou ele ali. Quem, né? Quem que deu a vida para ele? E o Gepeto falou que ele tanto conhecia como era a mente, que ele falou para ele que toda vez que ele se desvirtuasse, que ele mentisse, né, ele ia ter um castigo ali, né? Que era o nariz dele a crescer tudo. Então, ele ficou separado de quem o criou. Tanto que eu coloquei aqui, ó. Quando lembramos que somos criatura de Deus, o nosso ego diminui. Nós não somos autossuficientes. A história de Pinóquio serve de exemplo para a gente confiar no pai, em quem nos criou.
Então tem que confiar, porque se o pai dele não estava fazendo o que ele queria no momento, tudo tinha um propósito, né? Então, não nos falsos prazeres do mundo, porque ele começou a andar sozinho, ele começou a conhecer as coisas, então ele ficou ludibriado com o que o mundo oferecia. Porque às vezes o que o mundo oferecia para ele era muito mais atrativo do que o que o pai oferecia para ele, né? Mas será que era o mais importante para ele? E ele reconheceu isso através do quê? Da dor. E quando ele encontra a fada madrinha, né? Ele tinha um amor. É quando ele encontra a fada azul. Também, né? Faz o papel de mãe, né? Sim, mas ela só permitiu isso depois que ele reencontrou, porque esse quando ele entrou na barriga da baleia, quem tava lá também? O Gepeto tava lá, porque o Gepeto tava desesperado procurando ele. O Gepeto tava procurando ele. Então mostra isso o quê? Que o nosso Criador, que o nosso Pai, ele não nos abandona, mesmo quando a gente desvirtua dele, quando a gente desacredita nele, né? E tudo o que fazemos é fruto da nossa mente. O pai, ele busca o reencontro. Então, ele mesmo diante da... Porque, assim, ele foi ingrato. Ele não quis saber do pai. Ele mentia. Ele, quando ele encontrou a fada madrinha, ele falou que ele não tinha casa, não tinha família. E o nariz dele começou a crescer, né? Começou a crescer. E a gente olha como essas coisas literárias, né? Que é uma coisa assim, uma história infantil. Se a gente colocar no nosso dia a dia, no nosso exemplo, quanto a gente aprende, né, com essas coisas que a gente trazer para o nosso cotidiano, né? Tanta coisa que a gente consegue aprender, né? E o ego, eu até coloquei aqui, ó. Quando você serve o seu irmão, isso te evolui. Então, você servir o próximo é evolução mútua. Você recebe quando você serve, né? Não é fazer nada esperando nada em troca. As coisas boas acontecem para aqueles que partilham do amor e dos ensinamentos do Senhor. Então, tudo aquilo que a gente tem cheio da gente, que a gente transborda, a gente consegue dividir isso tanto bom como ruim, né? Então, quando o Senhor diz a devoção ao teu irmão não pode te atrasar, é quanto mais você ensina, mais você aprende. Vamos colocar um exemplo no nosso dia a dia da carona. Você tá lá dirigindo, você tá super atrasado com um compromisso. Aí você tá lá, você tem uma reunião, você tem qualquer coisa. Aí você viu um amigo seu na rua, lá no ponto de ônibus, esperando o ônibus, né? Aí você fala, fulano, você tá indo pra onde? Aí já tô indo ali. Você fala, ah, entra aí, entra no meu carro, é meu caminho, eu te deixo ali. Se você já começou a fazer o bem, o que que custaria você dobrar mais duas esquinas e deixar a pessoa ali na casa dela, né? Concluir. Porque você tá pensando que você vai se atrasar, né? Então ali você parou de pensar no próximo e já pensou em você. Peraí, eu vou fazer o bem, mas até a parte que não me atinja, né? Voltei. Travou. Vocês estão aí? Indiana, eu acho que essa parte também, né? Isso vai ser muito daquilo que o nosso coração se reveste, né? Por isso que é tão importante a gente se revestir do amor de Deus. Sim. Porque quando por a gente tá cheio... é tão importante nossas lives, né? Pra gente estar reciclando. Demais. E ajuda, viu? Né? E faz falta, viu? Quando não tem, faz falta. Tem que ter, tá vendo? Porque a gente tem que se reciclar, tem que falar de Exato. Deus. Sim. Não, e a gente se vigia mais. Porque quando você vai fazer alguma coisa, agora você fica pensando, meu Deus, né? No trabalho com os amigos, em casa, você fica pensando, será que eu não posso estar com o meu coração preenchido de uma coisa, minhas ações de outra, minha palavra de outra? Tem que ser objetivo. Então, se a gente está num propósito, a gente tem que extrair o melhor daquilo, né? Então, quando a gente diz não existe meia verdade, não existe meio bem, a gente tem que fazer as coisas por completo. Então, às vezes, aí nessa questão voltando da carona, aí assim você fala, ai, mas eu não posso levar a pessoa até lá porque vai me atrasar. Mas aí vem o propósito de Deus. Às vezes, no momento que você tá fazendo o bem, que você desvia do teu para ajudar o próximo, ali Deus te livra, às vezes, de um acidente. Deus te livra de qualquer percalço, de um assalto, de qualquer coisa. Porque se você estivesse passando ali naquela exata hora,
podia estar te acontecendo algo. Então, Deus usa as pessoas ao nosso redor. Deus usa muitas coisas para nos ajudar e para nos fazer enxergar que Ele está ali, né? A gente se questiona muito, né? Então, a gente às vezes fala assim, ó, até coloquei aqui que eu Deus tocou meu coração, até escrevi isso. Eu falei assim, ó, a jornada da cruz, ela não foi inútil, né? Então, Deus falou assim... Quer a salvação? Quem salvou a gente? Quem foi a cruz pelos nossos pecados? Jesus. Então encontre Ele. Ele já entregou-se por você, né? Ele já foi crucificado. E aquilo para Jesus não foi um sacrifício. Não foi um sacrifício, foi um ato de amor. Né? O ato de amor maior por nós. Então, quer ir ao Pai, encontre o Filho. Né? Então, a gente não pode ser meio em tudo que a gente faz. A gente tem que ser por inteiro. Então, se a gente é bem, a gente seja por inteiro. Se a gente faz o bem, que a gente faça por inteiro. Se a gente ama, que a gente ama por inteiro. Né? E é tão incrível a parte que Sim. a Bíblia fala que... Dizer, ah, eu vou fazer mais ou menos aqui. Ou você não. se entrega por inteiro, Sim. ou você... Ou nem faz. E a Bíblia diz isso. A Bíblia diz que Deus não quer saber. De alguém me falando, tipo, virou pra mim e falou assim, olha aqui, se não for pra fazer o trem bem feito, eu nem vou fazer. Porque eu comecei a falar, não, vamos fazer assim. Tá? Não, se não for, eu, cara, eu nem saio de casa. Pra mim, falei, é isso. Mas sabe, qual que é o seu plano, né? O que que é? Qual que é? Tipo, a pessoa com a cabeça totalmente não. Aí eu falei, cara, pior que é verdade. Às vezes a gente tá, tipo, botando só o pé, fazendo as coisas pela metade. E a Bíblia diz que a gente tem que... esperando milagre. É, a gente tem que ser por inteiro, em tudo que a gente faz. A verdade tá em Deus e pronto, tchau. Sim, é não ser já nem que quem. É pra fazer, tipo, já que é pra gente fazer, vamos fazer direito. Você já quer pra viver aqui essa vida, vamos viver direito, né? Sim. Amém. Ou você é frio Sim. ou você é quente, que o morno Deus vomita. Então seja frio ou seja quente. Seja exatamente. Seja quente. Sim. Seja quente. É. A gente tem que buscar o melhor e ser o melhor em tudo que a gente faz. A gente não tá aqui na Terra por acaso. É uma coisa que... Sei lá, eu acho que é de cada um, assim. É o seu melhor e o seu pior, né? Sim. Cada um seu, né? Porque às vezes eu olho assim, né? Uma pessoa, tipo, vou dar um exemplo bem. Ai. Mas assim, ai, não tô satisfeito com o meu corpo. Não tô satisfeito. Tipo, a pessoa fala assim, ai, eu não tô satisfeito com o meu corpo, ai, não sei o quê, eu acho que tem um padrão. Isso é muita cabeça da pessoa, né? Eu tô malhando todo dia e tal, mas assim, pra obter saúde, eu quero melhorar, quero e tal, mas o meu padrão, eu já me sinto com a autoestima lá em cima, eu não sinto que me falta nada. Mas tem gente Sim. que tem um corpo assim, fodástico, desenhado. Travou, né? Então, tem um gente que tem um corpo desenhado que eu falo Travou. Assim, não, pelo amor de Deus. E a pessoa chega pra mim e fala, ah, eu não tô feliz com isso. Eu falo, tá bom, né? É tudo da sua cabeça. Você vê como é que é os complexos, tem, sei lá. Mas às vezes o que a pessoa está buscando no exterior, quando a pessoa está buscando algo no exterior dela, é porque por dentro alguma coisa está vazia. Então, às vezes, a gente quer preencher por fora, achando que a nossa carcaça... Não existe autoestima. É a beleza maior do que a que vem de dentro. Por isso que eu falo que os olhos é o espelho da alma. A gente, através dos olhos, a gente sente o bem, a gente sente o mal. A gente sente quando a pessoa está bem intencionada, quando ela está mal intencionada pelos olhos. Porque o olho é o espelho da sua alma. Então, não existe... Se você pode colocar... Está com o corpo do padrão, né? Mais lindo, você pode estar com a roupa mais cara de marca, você pode estar com o melhor sapato, você pode estar usando um batom de R$500. Se você não tiver por dentro em paz, se você não tiver com Jesus, você vai se tornar uma pessoa feia. Então, o que é bonito aos olhos não é o nosso externo.
Exato. Né? E a gente também... E a gente não é o externo, né? Tanto que as pessoas falam assim, olha uma coisa que é da percepção e que é uma imagem equivocada. Parece que tudo não tem... Você tá fora do padrão, você começa... Aí parece que quando você não tá cheio do espírito, parece que o diabo vem a tentar, né? É aquilo, que o diabo entra. Você sabe uma coisa que é uma coisa que as pessoas falam no dia a dia? Os próprios médicos nos hospitais falam isso, né? É aí que ele entra. Ele só espera uma brecha. Não tá feliz, não? Então você vai ver. Os próprios médicos falam, a gente tem uma visão equivocada sobre a vida. Quando o médico fala assim no hospital, a gente salvou a vida, a gente quer salvar a vida. Ele não tá falando sobre a vida, ele tá falando sobre o corpo. O corpo não é a vida. A vida é eterna, né? O corpo, ele é uma matéria, que a gente veio do pó e ao pó a gente volta. Então, quando a gente entender isso, que a gente não é, a gente está aqui, tudo vai fazer sentido. Tudo vai fazer sentido. Então, eu não tenho que colocar o meu corpo como a minha vida. O meu corpo não é a minha vida, ele é meu templo. Ele habita o meu espírito. Eu vou cuidar dele, igual você falou, pela minha saúde. Mas até a vaidade, ela é um excesso. E que a gente peca, a gente quer se encaixar nos padrões dos outros. Cara, como se aquilo fosse a nossa felicidade. Todo mundo com os olhos dos outros, né? Aí você perde a sua identidade, né? Você perde a sua identidade é o quê? É a sua ligação com Deus, né? Você começa a se olhar tanto com os olhos dos outros e do jeito dos outros, e você quer ser pros outros, sim, e você esquece de que as coisas si, né? São entre você e Deus. Sim. Que viagem, né? Sim. E aquilo, né? Mas o bonito do mundo é isso, é que Deus nos fez diferentes. É assim, né? Tipo, eu tenho uma vida pública, né? Assim, mas eu converso com as pessoas que não têm uma vida e que assim, não são tão conhecidas igual eu, mas assim, tem os mesmos processos. Eu falo, caramba, meu, é igualzinho. Sim. A gente às vezes não. Viaja na maionese, tá mais preocupado com o que o outro tá pensando da gente. E às vezes o outro não tá nem aí. A gente que cria. Vai lá. Cria. Neura. É outra ilusão criada da sim, a gente que cria. Ser, né? Eu passei muitos anos assim, eu me questionava. Eu falava assim, meu Deus, porque eu assim, quando criança, tudo sempre foi mais alta da sala, né? Eu tenho 1,73 m de altura. Então todo mundo, nossa, que alta. E aquilo pra mim, eu me martirizava com aquilo. Eu falava, meu Deus, por quê? Porque as pessoas, eu só queria ser que nem fulana. Eu queria ser que nem cicrana. E quando eu entendi que Deus me fez daquele jeito, eu sou perfeita do jeito que Ele me criou, da forma que Ele me criou, e que eu tenho que me amar assim, eu paro de enxergar no próximo que eu quero. Mas isso é uma coisa que a gente tem que trabalhar todo instante. Porque às vezes hoje a gente tá lá bem. Aí você fala, não, eu me amo do jeito que eu tô. Aí no outro dia você vai lá, você olha no espelho e você fala, ai meu Deus, não tô bem. Né? Aí é um propósito que a gente tá trabalhando todos os dias. Se seus olhos forem bons, todo o teu corpo será a luz, né? É realmente como a gente enxerga. Sim. Foi aquilo que eu falei até no espelho. Sim, e como a gente enxerga o outro, né? E como a gente pode se espelhar no outro, mas não querer ser o outro, né? Porque existe uma grande diferença nisso. Eu admirar você, não. Não, ninguém muda ninguém. E é isso um ponto da gente entender o outro e amar o outro como ele é. Então, às vezes, a gente tem na nossa mente uma percepção de como a gente queria que as coisas e as pessoas fossem, mas elas não vão ser do jeito que a gente quer. Né, Brian? Não sei se você acompanhou, porque você estava falando da gente julgar. Cara, a gente passa tanto tempo julgando. Podia estar em paz, dormindo, né? Sim. Sim, de tudo. Cara, pessoas hoje, é o mínimo, as pessoas sabe? Hoje não têm o que falar, não têm o que levar. Aí vai lá e aponta pro outro. Tem uma coisa melhor. Nossa, na hora que eu ligo meu WhatsApp, eu abro assim meu celular e falo assim, gente, olha o tanto de problema que nem é problema, que esse povo tá criando problema. Cria. Eu fiquei dormindo 10 horas. Aqui. Sim. E o povo tá criando problemas. E são as mesmas pessoas que não aceitam aquilo. E são as mesmas pessoas que não aceitam aquilo, né? A gente tira um exemplo, até que a gente estava no capítulo 2 aqui, né? Que a gente falava de percepção equivocada. E quer ver um exemplo maior de todos? Por exemplo, uma fake news. Vai. Alguém colocou lá uma coisa assim. Colocou assim, Janaína foi vista não sei aonde, né? Aí a pessoa fala, oxi,
Foi, aí assim, não conhece, não tem o que a gente falou mais cedo sobre percepção e conhecimento, você não conhece. Aí você tá baseada em uma coisa que uma terceira pessoa falou sobre outra pessoa e você vai colocar a sua opinião sobre algo que você não tem o conhecimento, né? Simplesmente pelo fato de externar aquilo que você pensa. Só que você tem que pensar. Sim, o que você pensa. Só que assim, tem pessoas... Sim. Perfeito. É isso, é a nossa, é a nossa convicção. Tá tudo certo. A verdade é, a verdade é uma só. Não existe. Então você não tem que se explicar. Ninguém tem que se explicar. Se a pessoa ela tomou uma... Olha, você é assim, você fez isso. Ah, você acha? Tudo bem, é o seu pensamento. Eu sei quem eu sou. Eu sei o que está dentro do meu coração. E isso me basta. Então, opinião, a gente vai usar da opinião de outra pessoa quando a gente sabe que aquela pessoa nos ama, né? Então, por exemplo, se eu te amo, você tem a convicção disso, eu te conheço o suficiente para eu poder falar alguma coisa sobre a sua vida, isso faz nos pensar e analisar. Poxa, minha irmã falou isso. Poxa, meu pai me disse isso. Poxa, ele me ama. Pai, ele quer meu bem. Então, eu vou pensar. Não, tem hora que até... Sim. Que é a real. Porque acho que é entre você e Deus. Sim. Né? Sim. E a gente sabe, no fundo ou no raso, como fala, a gente sabe. É entre a gente e Deus. Então Deus tá ali com a gente o tempo todo. Né? Ele conhece os nossos sentimentos, ele conhece as nossas ações. Então nada do que a gente fale, a gente prova. A gente não precisa provar nada pra ninguém na vida. Nada. Uhul. É isso. Não, é aquela passagem, né? É aquela passagem, né? Sobre o julgamento, quando apontaram o dedo lá pra uma pessoa, e Jesus pegou e olhou pra eles e falou: e aí? Quem não tem pecado, então atira a primeira pedra. Aí quando eles olharam, todo mundo largou as pedras. Porque aquele que te aponta um dedo, tem três apontando pra ele. Porque não existe, gente, não existe perfeição. É engraçada demais, né? É, mas é verdade? É. Eu não sei se vocês sim, viram aqui no livro a parte que tá em negrito. É quando eu entendo assim, tá? Eu entendo que é quando Jesus fala. Tem muitos momentos nesse livro que você tá lendo, aí no instante sim, você para assim e fala: ele tá falando comigo? Ele tá falando comigo, né? E tanto que ele faz, ele fala aqui, ó. Cada vez que eu leio mais, eu falo. Sim. E mais encurralada, né? Você fica mais encurralada. Ó, ele tem uma parte aqui que ele fala assim, ó. Lobert, beijo. Beijo, Lobert. Beijo, Lobert. Então tem uma parte que ele fala aqui, ó. Você não precisa se martirizar. Você não precisa sofrer. O sofrimento é um voltamos. Ó, então, Deus não quer. Ele fala que o sofrimento é uma coisa sua, que você cria. Eu não quero que você sofra. A gente tem o hábito de falar o quê? Tudo acontece comigo. Nada dá certo comigo. Se vitimizar é uma jornada inútil. É uma jornada inútil. Devemos encarar tudo como ensinamento. Nem tudo é da forma que a gente quer que aconteça, mas é a forma que o Pai permite que aconteça na nossa vida. E tudo que vem do Pai, a gente não pode questionar. Né? Então é o que a gente falou, às vezes a gente se vitimiza, a gente fala, ai, meu problema, que problema grande, ai, que isso. Não, não fala assim, Deus, não me dá esse fardo, mas me dá ombros mais fortes. Né? A gente não tem que reclamar do que Deus deu pra gente, mas, Senhor, me dá força, me dá um ombro mais forte para que eu possa carregar. Então, em vez da gente olhar e se vitimizar, isso só acontece comigo. Mas por que será que isso está acontecendo comigo de novo? O que, que eu posso extrair disso? O que, que Deus está querendo falar comigo? Ele é reto. O Espírito Santo é claro. Ele é objetivo. Se ele está te falando toda hora, acorda, olha. Enxerga o que está na tua frente. Para de querer sair desse caminho que ele está te mostrando e querer criar na tua mente, que a mente engana. A mente é falha.
A mente vai te levar para qualquer lugar, menos para onde você tem que enxergar. E a gente precisa ter esse exercício de autoavaliação, de auto se enxergar, de olhar no espelho e falar: o que, que eu vou fazer hoje de diferente? Como vai ser meu dia? Como eu vou conseguir transformar o dia de alguém? Qual é a minha missão no dia de hoje? Qual é a minha missão? Qual é o meu propósito? Então, quando a gente começa a enxergar tudo como um propósito, tudo como... A gente, quando coloca Deus na frente de tudo, tudo acontece. E eu acho tudo legal, acontece, tava falando, né? Tava lembrando do que é colocado pra gente, né? Os frutos do Espírito, que eu acho a coisa mais linda do mundo. E isso é disponível pra gente, é a paz. A Bíblia diz que é a paz, o amor, a esperança, a longanimidade. Isso é muito lindo pensar que é como se fosse uma bandeja servida pra gente, falar: ó, isso aqui pertence a você. Se você quiser, é seu. Eu acho isso a coisa mais linda do mundo. Eu tava lendo um livro esses dias, que é O Poder Sobrenatural de uma Mente Transformada. O Acesso para uma Vida de Milagres. É lindo, é incrível esse livro. E aí, é do Bill Johnson, é muito, muito bom. E aí ele fala assim, eu abri aqui porque a Jana estava falando e eu lembrei. Entendi que a vida cristã normal significa uma vida de milagres, intervenção espiritual e revelação. Significa paz, alegria e amor, um sentimento de bem-estar e propósito. E isso tudo está disponível no céu. Isso é muito incrível. Porque realmente Deus nos entrega isso, né? Sim. Sim. E por que que fala, né, que somos crianças do Senhor? Porque onde está a pureza? Na criança. Você já passou em algum lugar? Passa numa festa de criança. Chegou lá, tá um monte de criança junto. Elas nunca se viram na vida. Nunca se viram. Estão lá, 5 minutos são as melhores amigas. Ah, eu sou 5 minutos. Te amo. Maiara, não é? Vem pra cá, você é minha melhor amiga. 5 minutos. Tem. Não, mas isso é lindo. Isso é lindo. Nada une mais pessoas do que o propósito, do que o amor em comum. Isso é lindo. Isso é lindo. Eu falo mesmo assim, eu já fui pra vários... Eu fui pra shows, assim, de vocês. Às vezes eu saía daqui, de São Paulo, ia lá pra Minas, pro Rio Grande do Sul, sem conhecer ninguém. Minha mãe, você vai, você não conhece ninguém, você tá lá com 5 minutos, eu tinha 20 amigas, porque a gente tinha um propósito, a gente tinha um amor em comum. Então nada nos une mais do que o bem. Nada. Então sejamos crianças do Senhor, que é isso que ele pede, porque a criança, ela não tem, ela não enxerga o outro com maldade, né? Ela enxerga todo mundo com amor. O que que desvirtua a criança? Vai crescendo, as coisas vão acontecendo e ninguém endireita ela no caminho do Senhor, então vai desvirtuando. Só que criança é isso, é amor. Sabe, você chega 2 minutos, você tá lá gostando de todo mundo, amando, porque a gente é assim, e você pode fazer o bem pra todo mundo. É pra estar no meio do povo, pra conhecer gente. Pra... Aí eu falo assim, não, eu tô cantando porque, nossa, minha voz é foda, eu amo a música. Eu acho que o que mais me move é estar no meio do povo, assim. Cantar é uma desculpa, né? Ver a galera alegre. É um propósito. Talvez lá atrás, quando você... em sintonia... É. Já voltei. Mas aí, igual a gente fez o show hoje, Ilha Solteira, foi uma coisa incrível. Hoje o povo tava tudo conectado, era uma energia positiva, um trem, nossa, de outro mundo. Eu saí leve, assim, eu entrei. Entrei e saí, mas foi tão lindo, show, não precisava nem cantar. Porque a energia das pessoas estava tão incrível, o ambiente. E assim, eu sei que vai ser assim no dia do DVD também, que eu já tô criando essa, né? Já tô mandando essa energia pra lá. Mas eu acho que é sobre isso, é sobre a gente se sentir bem, fazer o bem. A gente nunca pode desacreditar. A gente nunca pode desacreditar no bem, desacreditar nas pessoas de bem. Prepara ambientes. Então, isso tudo que está acontecendo, o livro, todos os shows, Deus está preparando o ambiente do DVD, porque o DVD vai ser um milagre. Então, ele está preparando tudo isso para gerar o milagre de 11. Se Deus quiser, nós vamos colocar muitas pessoas. Sim. Não, com certeza que vai.
E como a gente está cada vez mais se encurralando nesse livro, né? Nesse propósito, eu acredito que a gente vai sair daqui muito maior do que a gente entrou. E eu acredito que a gente, através da nossa palavra, do que está de bom... Olha, sempre vamos tentar deixar algo bom para o mundo. Se a gente for falar, vamos falar sobre amor, vamos falar sobre Deus. Ai, mas você só fala de Deus, graças a Deus. Vamos, né? O que a gente puder profetizar o nome do Senhor, o bem, vamos fazer. As lives, né? Igual hoje a gente entrou mais cedo, 431, né? Tem 460, quase 500 pessoas. E a gente veio fazendo isso, foi de uma forma tão natural que a gente veio fazendo. Orgânico, né? A gente veio fazendo do Space do Twitter. Space. E acabou aqui, né? Acabou aqui nas lives aqui, que tem mais gente, que acaba, né, que as pessoas ficam sabendo mais. Mas era uma coisa que foi, era uma conversa minha com as fãs mesmo ali, aquele momento ali. E acabou que eu falei, a gente veio pra cá porque lá não tava travando, muita gente entrando. E eu fui perceber que tava... Há uns dias do DVD, né? Aí eu fui ligando tudo, falei, gente, será que esse DVD é um milagre? Ele é, você falou mesmo. Isso aqui é, você falou tudo, será que é uma preparação? Com certeza. Não, me questionaram isso hoje. Me questionaram isso hoje, falaram assim, mas será? Ela mesmo com tanta coisa pra fazer, com um DVD pela frente, né? Com um DVD pela frente, com tanta coisa pra você fazer, você tirar seu tempo que você poderia estar dormindo agora e estar falando com a gente aqui, mas é porque Deus te deu um propósito. E a gente tá, de alguma forma, te alimentando também com o amor dele. Que seja da melhor forma, né? Mas eu sim, senti assim, sozinha, nem e hoje me perguntaram assim: conversar com vocês, trocar esse tempo, livro e tal. Mas a gente vai se enchendo. Hoje me perguntaram assim: você conhece a Mayara? Eu falei: eu não conheço a Mayara cantora, CNPJ, mas a pessoa física, eu me conectei de coração com ela. Eu sei a verdade dela, eu sei quem ela é, o amor que ela tem dentro dela, que isso é maior, que ela é pequena de tamanho, de estatura, mas o coração dela não cabe nesse país. Não cabe. É lindo, o seu propósito é lindo. E isso é uma preparação para você chegar ainda mais cheia. Porque você já era cheia. Você já era cheia do amor de Deus. Nossa. Agora você transborda. Deus fez um extraordinário em sua vida. O povo está chorando agora, imagina na hora do DVD. É o extraordinário. Você silenciou as vozes, né, e só houve uma, que é na direção. É igual ter um filho, né? Eu já venho pensando nele, a gente já vem trabalhando nele há um tempo já, né? O que a gente quer, como vai ser, tarará. Já vem fazendo brainstorm dele já há mais de ano. Como que a gente vai fazer? Vai fazer isso, vai fazer isso. Só que ele sempre acontece na hora na hora de Deus, né? E do jeito que Deus quer. Né? Sim. Mas o que mais importa, igual eu falei, essa energia, né, da gente querer. Porque é uma coisa... É a troca de energia, né? Vai ser de onde novamente gravar um, se Deus quiser, ano que vem a gente grava outro. E vai gravando. Mas é a troca de energia. Sim. E a sua conexão. Qual é a intenção que você coloca? Tipo, qual que é a intenção? Por que que eu estou fazendo esse DVD? Por que que eu estou gravando esse DVD? Qual que é a intenção, né? Qual é o propósito de gravar? Onde eu quero chegar com isso? Então, acho que a intenção, tudo que você faz com a intenção pro lado bom, você recebe. E o que é lindo também é para quem isso está sendo oferecido, né? A Bíblia diz que para tudo a gente tem que dar a glória de Deus. E esse DVD está sendo oferecido para Deus. Então, é óbvio que Deus vai colocar a mão dele e vai abençoar. Exato. Amém. Sim, já abençoou, né? Você acredita e coloca Deus na frente, tudo, todas as portas se abrem, todos os caminhos ficam limpos, a luz, ela ilumina tudo. Então, quando tem Deus, não tem escuridão, não tem medo, não tem dúvida. Deus é o Deus do impossível, dos milagres. Então, Ele está com vocês o tempo todo. Vou usar uma redundância o tempo agora. Todo, né? Vou não usar uma redundância agora. O Vibra vai vibrar de amor. Dia 11 de novembro.
vai, porque assim, é, sim, eu lembro que quando foi dito, né, o nome do DVD e tal, o projeto, identidade, cara, foi muito doido, porque nesse meio tempo, eu também me reconectei com Deus, eu também me reconectei com a minha identidade, sabe? E eu creio que muita gente, através dessas lives, de tudo isso, tem se reconectado, sabe? E eu não digo isso por falar, ah, eu acho, não. Eu converso com muitas pessoas, com a própria Elissa, com a Nadir, com muita gente. Então, vai ser lindo, tudo vai ser lindo. Com certeza. Vai sim, já tá mandando esse dia, vai sim. Todo show eu tô falando, então. E cada dia vocês estão maiores, com mais força, com mais determinação, mais engajadas, mais confiantes no propósito. É cada dia um processo e é menos de 30 dias agora que falta, e cada dia vai ser mais energizante. Você vai receber ainda mais, vocês vão receber ainda mais amor. E é tão bom que quando a gente é uma pessoa do bem, quando a gente é uma pessoa que está no propósito de Deus, Deus prepara até as pessoas que estão do nosso lado. E assim, eu não falo como sua fã também, né? Mas como vendo de fora, as pessoas que amam vocês, elas são lindas, né? É tão lindo ver o amor, a dedicação, o empenho, a torcida, né? E isso eu acho que é o prêmio, que é a coisa mais linda que vocês têm, né? O legado que vocês deixam. Então, quando você fala assim, foi energizante, mas você sente recebendo essa energia, mas a gente também sente. Muitas pessoas vão, por exemplo, eu comecei nos shows assim para me livrar da ansiedade, eu saía de lá e o povo fala: "Nossa, mas você não vai para um lugar mais agitado para você ficar calma?" E toda vez eu saio calma, eu saio preenchida. O último show que teve aqui em São Paulo, quando os meninos entraram e cantaram Maria Passa na Frente, eu tenho um vídeo, eu postei essa semana do momento. Os seus olhos, você se transformou na hora, assim, sua feição mudou, você saiu dali. Tava o seu corpo, mas o seu espírito foi em conexão. Eu tenho um vídeo de você olhando pra cima, você levantou os seus olhos pro céu e sentiu que ela tava ali com você. Foi a coisa mais linda, eu chorei junto, eu vim pra casa assistindo esse vídeo, eu assisto esse vídeo todos os momentos que eu tenho dúvida, que eu tenho medo, eu falo, olha o que é acreditar. Você tá conectadinha com a Nossa Senhora, viu? Nossa Senhora. Isso é muito lindo. Isso é muito lindo. Sabe por quê? É a mãe. A mãe é o amor. Então a gente não tem como não acreditar na a mãe. Se Jesus, se Deus escolheu ela para ser a mãe, para ela carregar em seu ventre o nosso Salvador, imagina a força, o amor que ela tem. Então quando você fala, eu peço a intercessão, a gente não pede, a gente tem caminho direto a Jesus, a gente tem caminho direto a Deus, ao Espírito Santo. Quando a gente pede a intercessão, é porque a gente sabe que ela, como mãe, como amor, ela vai pedir por nós. Vamos dar um exemplo literário do nosso dia a dia. Você tá lá, você é criança, aí você quer fazer alguma coisa, quer ir no cinema. Aí você fala, pai, deixa eu ir no cinema. Aí o pai fica ali pensando, será que eu deixo essas meninas pro cinema? Será que eu deixo? Aí você chega lá, mãe, por favor, fala pro pai deixar eu ir pro cinema. Aí a mãe, pelo amor que ela tem por você, a confiança que ela tem em você, ela fala assim, olha, eu vou pedir. Às vezes mesmo o coração dela falando assim, será que essa menina vai poder ir? Será que essa menina não vai aprontar? Mas ela confia em você. Então a mãe chega no pai e fala, deixa ela ir, isso é interceder por nós. Isso é o que Nossa Senhora faz por nós. Todos os dias. Ela intercede. Então, quando a gente fala com ela, a gente está pedindo a ela para interceder por nós, porque ela sabe as nossas falhas. Ela viveu na terra. Ela foi uma de nós. Só que ela foi livre do pecado. Ela confiou. Ela teve a Deus. Então, quando a gente fala, Maria passa na frente, ela abre os nossos caminhos. Isso é muito mais forte. Isso, assim, é o que eu acredito, tá? E o que eu acredito, ninguém é obrigado a acreditar. É a fé. Mas a fé é isso, é uma frase da Mayara, Mayara, você tem que tatuar essa frase.
Você tem que tatuar essa frase, velho. Não é? Você tem que tatuar. Não, é verdade. Não, é igual hoje um passageiro no aeroporto perdeu o voo, né? Aí olha que engraçado, um passageiro perdeu o voo lá no aeroporto, aí ele ficou assim questionando, eu falei, moço, o Espírito Santo é reto, se você não foi, não era pra ir. Não, eu tava na igreja. Aí ele ficou pensando, nossa... Mas eu falei aquilo pra ele ficou pensando. Aí eu falei, meu Deus, isso foi tão Maiara, mas foi tão natural. Eu falei, moço, isso é tão Maiara, mas é uma frase sua, né? Que foi tão natural, né? E isso da fé, da conexão. Eu acredito na força de Deus, eu acredito nos anjos, né? E os anjos... Nos meus capítulos, Espírito Santo, você tá cheio de Espírito Santo. Eu falei, gente... O Espírito Santo é muito reto. Não, não, isso gravou, tu não tem noção. Ele tipo assim. É muito certo. Ele... Não, gravou de uma forma. Tipo, gente, mas Deus tava... é muito certo, né? Espírito Santo é muito certo. Tipo, pra quem que sou eu? Sim. Às vezes eu tava de boa em casa. Sim. E os nossos anjos da guarda estão com a gente, né, todo momento. Eu tava lendo um livro esses dias falando, né, que o anjo da guarda, nas figuras que tem, né, de crença, diz que o anjo da guarda, ele tem de 3,5 metros pra cima, né? Que a gente não conseguiria ver, né, o tamanho de suas asas, né, de parando o caminho. E às vezes a gente fala, a gente dá um trabalho pro anjo da guarda, mas ele tá sempre aqui com a gente, né? Sempre livrando a gente, sempre cuidando da gente. Então, a gente tem que acreditar, a gente tem que acreditar que entre o céu e a terra existe tanta energia, tanta coisa boa, e o mal, ele só existe se a gente der força. O mal, ele é inflável, então ele só cresce se a gente alimentar ele, porque ele não é nada. O mal a gente alimenta, o Espírito Santo não. O Espírito Santo, ele vive, Ingrid, ele é pleno, né? Ele está entre nós. História que é. A Ingrid não perde. Eu nem lembro mais o que eu ia falar. Não, agora você vai lembrar, você pode falar. Cara, deixa eu lembrar, peraí. Onde é que eu da igreja, que você estava falando. Não. Isso, tá, tem duas histórias, na verdade, a respeito do caminho. Estava na igreja. E aí a gente tava conversando lá, aí do nada eu soltei assim, nossa, é verdade, porque o Espírito Santo é reto. Aí eu falei, aí alguém perguntou, quem é que fala isso, Brian? Você tem falado tanto que o Espírito Santo é reto, realmente ele é reto, mas tá falando tanto, né? Então, Maiara tá falando isso. Tá falando muito. Aí, não, isso grava muito, porque um dia, tipo, acho que umas três experiências depois, eu tava aqui em casa, tava numa dúvida, né? Ah, será que eu faço? Será que não? Será que sim? Aí, na hora, vem na minha mente, o Espírito Santo é reto? Ou é sim ou é não? Não tem meio termo. Ou é pra lá ou é pra cá. Aí eu fui ali, orei, pedi pra Deus direcionamento e ele me direcionou. Gente, não tem meio termo. Não tem esse negócio, não. Vai ou não vai. É. Ou é ou não é. Ele é reto? Demais. E se você pedir discernimento, ele te mostra. Né? Mostra. E a gente tem que enxergar. Mas a gente é tão teimoso que às vezes ele tá mostrando, tá ali na cara com cartaz, né? Na nossa cara, e a gente assim, mas será? Né? É igual aquele negócio assim que você fala assim, Deus, me dá um sinal, me mostra, né? Aí aparece alguém na sua frente com a placa bem grandona, não faz isso. Aí você fala assim, ah, não, mas deve ter sido não. Deve ser isso aí foi o inimigo. A gente tem que saber enxergar os sinais em tudo, né? Que parece que ele mostra que é pra realmente mostrar pra gente, ó, eu tô falando, o que é que você vai fazer? Você não vai fazer, não? Eu tô avisando aqui, tá, que você vai fazer. O Brian tava falando do nome, Vibra. Eu tenho um negócio que eu carrego comigo e mudou a minha ótica, assim. Pra mim, tudo fala. Então é Vibra, o nome é porque vai vibrar. Aí eu tô passando na rua e tem lá alegria. Então hoje o dia vai ser bom demais, vai ser alegre demais. É realmente, é a percepção, sim. Dá a percepção pro bem, né? Sim. Sim. A percepção é a forma que a gente enxerga as coisas. A gente pode enxergar para o bem ou para o mal. Isso vai depender do que está dentro do nosso coração.
Então a gente tem que buscar o bem em tudo, em falar, em usar a nossa voz. E às vezes você fala, não, mas eu não tenho voz para falar. Se você puder falar para uma pessoa, que você vai falar para outra, vai se multiplicando. Então a gente tem que usar os nossos instrumentos do bem para proclamar o nome do Senhor. Onde a gente estiver, em que lugar a gente estiver, e todos os lugares, todas as pessoas são dignas do amor de Deus. E perante Ele, todos somos irmãos, né? Todos somos criação do mesmo Pai. Então não tem que ter disputa, ego, inferioridade, superioridade. A gente tá tudo aqui, ó, no mesmo patamar. O que literalmente vibra, o que muda é a nossa energia perante a como a gente enxerga as coisas. É muito espelho das coisas, né? Quando alguém chega pra mim e fala assim, nossa, como você é maravilhoso, você tem um coração bom, falou, oh, meu Deus. É ela, a pessoa que é. Eu falo, já, as pessoas é por isso. É por isso que tu fala amém, eu recebo e te devolvo. Eu falo isso, você já viu? Amém, eu recebo e te devolvo. Justamente, porque eu sou só o espelho do que a pessoa tá me falando. Né? Falou, né? Recebo e te devolvo. Isso é tão lindo, né? Sim. É nesse sentido. Isso é lindo. A gente dá o que tem dentro da gente, né? É a tua visão, é o que você enxerga. Não é meu. Pode ser que seja, mas é mais da pessoa. Mais da pessoa do que de mim. Ixi. Quando a pessoa também vem me bigorando, eu falo, são seus olhos também. Perfeito, é isso. Sim, é o que tem dentro dela, né, gente? A Bíblia fala. A Bíblia fala, é o que né? tem dentro fala, dela. Tá cheio. Tá. Sim. Mas isso aí, a gente nem pode dar força a isso, né? Porque o que tem que entrar literalmente por um ouvido e sair pro outro, e a gente tem que filtrar. A gente tem que ter o filtro, porque a gente convive com muitas pessoas. A gente sempre fala assim, que nós somos a soma das pessoas que a gente convive, né? Das pessoas que estão ao nosso redor. Então a gente tem que ter essa peneira interna de saber, não, Senhor, isso aqui é bom pra mim, isso aqui, e não é errado a gente filtrar e querer. Aí a gente fala, nossa, mas você só quer ouvir o que é bom? Crítica? Aí eu falo, não, não é não querer ouvir o que é ruim, né? Mas às vezes tem pessoas que nunca construiu nada e quer uma crítica construtiva. Gente, a vida já é tão difícil pra tanto tempo, porque a gente vai ficar criticando, falando de coisa ruim. Vamos falar de Deus, né? Não. Eu acho incrível. Sim. Eu converso com pessoas assim. Eu converso com pessoas que só falam de problema, de coisa ruim, e tipo, não enxergam a vida que tem. Não. E eu converso com pessoas que, tipo, fala de coisas que parece que não tá nesse mundo, que já passou. Eu falo, filho, volta. Que você já tá tão evoluído. Sim, eu acredito tanto nisso. Ó, eu vou contar assim, ah, é. Tipo, você chega e fala, nossa, mas nossa, aconteceu isso, hoje não sei o que, não sei o que. A pessoa faz assim, ó. Aí a pessoa. Aí a pessoa. Eu acredito muito que problema. Gente, calma, ele tem. Calma, deixa eu terminar o raciocínio, porque. Vai. Tá, volta. Um negócio aqui na frente. Mas o que eu tava falando, meu Deus? Das pessoas em relação aos problemas, que tem gente que parece. Aí, quando a pessoa fala, tem gente que é tão leve que só fala coisa boa, fala assim, não é possível. E tipo. Você até para de falar do problema. Então a gente tem que aprender não, esse... leve. Porque, na verdade, cara, qual é o problema da vida? Ninguém nem precisa de olhar, a gente tá vivo. Tá aqui, né, de passagem, é tudo emprestado mesmo. Todo mundo igual. O que importa é a gente estar ligado com Deus. É aquilo que eu falei. Fazer o bem space, aqui, né? O nosso propósito é sempre levar o bem, né? Pro próximo e tal. É aquilo que eu falei no Space. Eu podia escolher vários caminhos, né? Mas escolhi o caminho de agradecer a Deus pela vida. Amém! Nossa, você é sempre. Inspiração demais. E cara, incrível, meu Deus. Que bênção. E os problemas, eles têm o peso que a gente dá pra eles, né? Como a gente é loucura, mano. Isso é muito louco. Porque tem gente que... Ai, nossa. Fala assim, oh, meu Deus. Aí você encontra com uma pessoa, tipo assim, uma pessoa...
tem o direito de reclamar, de falar alguma coisa. E a pessoa tá lá, ó, mas é amor, leve. Esse tipo de gente dá vontade de ficar perto, né? É leve. Tipo, aí você fala assim, é tão bom ficar perto de gente. Então, assim, eu quero ser assim. E porque quando eu vejo um bom, assim, uma pessoa assim, leve, assim, quando eu vejo, eu falo, nossa, eu vou te falar. Tem dia também que eu tô carregada, viu? Você olhar pra minha cara, eu falo, passa o reto. Assim, tem dia que eu chego no camarim e falo, oh, meu Deus, libera tudo que tiver, porque vai entrar as pessoas, vai começar a pensar. Nosso trabalho começa desde a hora que a gente chega na cidade. A gente entra no hotel. Na hora que a gente vai pro show, a gente tem que estar sempre, né, com a energia, com a vibração, assim. E às vezes, gente, você acaba assimilando, né? Você dá uma... Normal. Por isso normal. Que pra mim, assim, é muito, muito bom falar de Deus e conversar com vocês, porque eu, né, querendo ou não, eu devia ter, acho que ali tinha umas 15 mil pessoas. A gente não sei se vocês acreditam, mas às vezes uma olhada errada de alguém, às vezes a pessoa está num dia mal, não é nem com você, mas às vezes a pessoa tá, fica assim. Aí você já pega para você e fala, ô, oh, meu Deus. Mas é por isso que a gente tem que estar conectado com o Espírito Santo, né? É. Isso que você falou é muito legal, de chegar no camarim e falar, ô, oh, meu Deus, eu não tô no dia bom, mas coloca o teu Espírito Santo em mim e me faz ficar bem, e aí ele transforma o ambiente. Hoje mesmo, tipo assim. Eu tava... Sim. Tudo começa já da pessoa perguntar pra você, tá tudo bem? E você falar, tá, mesmo que você não esteja. Já começa. Porque muito é do que a gente profetiza, do que a gente fala. O pior de tudo é quando você. Né? Ó, então eu tô bem. Também. Às vezes eu chego, tipo, eu não tô cansada, eu tô super bem e tal, eu passo alguém e falo assim, você tá cansada, né? Chegou cansada, né? Nossa, você tá cansada, né? O que eu mais escuto no camarim foi, gente do céu, não tô cansada, não. Tem hora que eu tenho que falar, sai pra lá. Porque às vezes não é nem eu, né? Não é nossa, é a visão da pessoa, né? Aí, assim, é difícil, né? É, não é fácil, os meninos estão aqui na estrada, tipo assim, a maioria do pessoal. Pra mim, Mamaraíza, eu acho que é até mais fácil, meu pessoal que trabalha mesmo, assim. Mas todo mundo tem uma dificuldade, né? Eu, tipo, nada é fácil, né? Mas esse conflito. Direto e reto na estrada aí. Tem hora que é 25 horas de ônibus, não sei quanto, né? E eles chegam numa alegria no palco. Sim. Uma alegria. Olha aí, gente, ó. Tô falando aí, ó. Igual a Paulinha, tem a vida muito mais difícil que eu. E tá sempre essa alegria lá, a cara dela. Sempre com bom humor, né? Trabalhar comigo não é fácil. Tem gente que tem vida pior, tá vendo? Vocês ficam aí achando. Só quem convive. Vem aqui me dar minhas vitaminas. Nossa. Oh, eu tomo vitamina. Tem que tomar vitamina na veia. Vocês viram o que deu lá no rosto, no meu braço? Eu sou ruim demais de veia, gente. Tá repreendido. Gente, eu sou ruim demais de veia. Aquele beliscou, foi a Paulinha que beliscou. Quem acha uma veia em nós? Que a gente é branquinha, assim, às vezes são fundos. Quem acha uma veia em nós merece ganhar o prêmio. E eu? É igual aqui, ó, a cor disso. Mas é horrível pra achar veia. Nossa, mas eu vou te falar um negócio. Ah, que dó. No momento da sua vida. Que até eu pegar a sua veia, tipo, se ficar roxo seu braço, realmente vira um fator relevante. Sim. Realmente. Caramba! Não, mas é pra dar risada, né? Vi, foi algemada, foi não sei o que. Eu falei, meu Deus! Você vira um roxo, né? Fica preocupado. O que que tá acontecendo? Tá. Porque a gente tem muita gente que intercede, né? Que tá vivendo, né? Que eu não, eu acho isso uma vitória que a gente vem construindo, mas de fato era só uma veia, gente. Ai, que até sumiu já, eu acho, tá quase sumindo. Mas é porque assim, era para pegar aqui, aí não pegava, aí pegava. E o pior é que eu falei para mulher, você não vai pegar.
Eu comecei a brincar com a enfermeira até. Por isso você não vai conseguir ir. Ninguém consegue. A chaminha foi. Eu vou pegar a chaminha. Literalmente uma criança de 5 anos. Ai, mas isso que é maravilhoso, né? E ela mexendo a veia, ih, nem tá pegando, ó. Só faltou falar um lero, lero, não vai. Não, e dá raiva, né? Que a pessoa fica assim dentro, ó. Vai pegar a veia dela, já faz assim, ó. Ai, vou pegar. Eu... Oh, ela não toma o negócio. Ela tem medo de agulha? O bom é que a mulher queria pegar a veia dela e não pegava. Eu falava, larga a mão disso, depois toma. Toma vitamina, ela dá na mesma. Eu tô tomando pra quê? Mas é porque, gente, eu tenho bariátrica. É um rolê. Eu tenho que me cuidar mais. Mas tá tudo certo. Foi bom. Só que o engraçado é isso virar matéria, né? Sim. Não, mas tem que lidar com isso tudo com leveza, né? Porque senão pira. Se cada coisa que acontecer ao nosso redor a gente for se importar com aquilo, a gente enlouquece. Então. Eu achei que isso não é possível que alguém vai falar. Só que eu, tipo, o Edu, meu maquiador, falou assim: mas você não quer maquiar seu pulso? Eu falei: ah, não, você vai ficar melecando minha roupa, meus negócios. Eu falei: eu vou maquiar roxo de braço. Eu falei: ah, ninguém vai ver isso, não. É, ninguém vai imagina. Ver isso, não. Não, imagina. Ninguém vai ver isso, não. Não, imagina. Só vira a matéria no outro dia fazendo gente. Nossa, é loucura, né? Legal. Mas é só rindo mesmo. É só rindo, porque se for levar a sério, você fica doida. Fala, tem tanta coisa pra me preocupar do que com isso. Não, mas assim, matéria, eu falei, não acredito. A gente paga, né? Assim, tudo tem um preço, né? É o ônus e o bônus, né? A vida é assim. Em toda uma vez, eu fui ser entrevistada pro Léo Dias, e aí... Eu não sei se vocês já assistiram essa entrevista, que ele foi me perguntar de coisa e tal. Aí ele foi me perguntando assim. Aí ele falou, eu falei, cara. Voltou. Aí o Léo Dias falou pra mim: se você não quisesse que você que ninguém soubesse, ninguém se importasse, fosse trabalhar de outra coisa. Então, tipo, aí naquele dia eu entendi que a vida que eu escolhi também, aquilo também fazia parte. Tanto que toda vez que eu encontro com ele, que a gente se encontra, né, eu falo pra ele: cara, aquele dia que você me falou aquilo foi acho que a coisa que eu mais precisava ouvir. Tipo, faz parte do processo, gente. Mas às vezes, sabe a impressão que eu tenho? É que não caiu a ficha pra você ainda do seu tamanho, né, como artista. Então, às vezes não cai a ficha. E você é uma pessoa simples, uma pessoa, gente, como a gente. Então você fala, pra que falar disso? Pra que me importar disso, né? E por trás, as pessoas se importam com aquilo. Você fica, meu Deus, mas eu só sou uma pessoa. Mas às vezes pessoa. É melhor nem cair. Continuar não, viver na vida assim. Deixando o jeito que eu tô. Exato, deixa assim. Sim. Não, deixa assim. Deixa é a melhor coisa. Nunca perdi a tua essência, continua com ela aí. Nunca, nada. Tipo assim, eu não quero. Não, não quero pensar nisso, não, gente. Deixa assim. É isso. Nada vale a sua essência. A sua essência, nada vale os seus valores. Nada. Nunca passe por cima de nada na disso. Real, porque o que vem abençoado, realizar, vem de Deus. Eu não vou deixar de ser eu por causa de nada. Exato. Eu lembro que... Nunca. No começo da minha carreira, muita gente fala assim, cara, Mayara,
você vai sofrer demais. Quem já tinha um trabalho como compositor, né? Cara, vida de artista não é fácil. Tipo assim, os amigos nossos mesmo alertando. Você tá preparada? Tá preparada e tal? Você sabe o que é mesmo? Aí eu falei, ah, eu vou, vai dar certo. Mas assim, muita gente fala, tipo, às vezes fala assim, né? Eu falo assim, ah, gente, só que quando você tá dentro, aí você fala, nossa, realmente. Porque às vezes as pessoas só enxergam o glamour, né? Mas fala assim, nossa, realmente. Aí eu fui entender o porquê que as pessoas lá no início falavam pra mim, você tá preparado? Tipo assim, você não tá feliz, assim? Tipo assim, deixa quieto. Eu falei, não, eu quero viver, quero poder estar tá cumprindo o propósito, seguindo, né? Sim. E seguindo meu propósito. Isso é muito forte, né? Mas eu entendo que as pessoas, tipo assim, o meu pai também sempre foi muito protetor. Mas hoje ele já não liga mais, assim. Mas antes, hoje meu pai, eu falo que ele é o homem da minha vida, assim, é o mais massa de todos. Porque eu chego pra ele, não, sabe, se eu falar assim, pai, eu quero ir pro Japão hoje. Vai, filha. É mesmo, é. E se eu falar alguma coisa, pai, eu quero isso. Ele vai lá e faz. Me ajuda. Assim, não, sabe, não tem aquele negócio assim. Antigamente, não, tipo, no começo. Ele era chato. Chato pra caramba até. Tipo, mas precisava na disciplina, né? Mas hoje ele fala, faz, vai. Eles sabem que a forma de te proteger, de te blindar, é através da oração. Lembra na primeira live no Space que você falou do seu avô? Que ele rezava um terço. Foi seu avô. Que ele rezava um terço. Abre o caminho. As pessoas que nos amam, quando elas colocam na nossa frente, tenho certeza que você pode não estar todo dia com a sua mãe, todo dia com o seu pai, mas... A primeira pessoa que eles pensam e a última antes de deitar e a primeira quando eles acordam é em vocês e abençoando o caminho de vocês. Então isso já é uma proteção gigante. Já é uma proteção gigante a gente ter a bênção, né? Não tem coisa mais linda que você pedir a bênção, né? Eu nem quero tanta coisa assim, mas eu falo pra ele só pra ver ele falar que sim. Porque eu falo, meu Deus, que dia que ele vai me dar um não? Que dia que ele vai falar que é impossível? É. Ele não fala. Aí fala, gente, o tamanho desse homem, porque assim, pra aguentar eu e a Maraísa tem que ser um homem gigante, né? E quando a base é forte, a gente vai mais alto. Ele né? É forte, hein? Ele é forte. Cara, nossa. Aí eu fico de cara, assim, sabe? Ah, pai, vou fazer isso. Eu não me lembro, assim, a última vez que eu vi ele bravo mesmo. Falei assim, não. Com alguma coisa, não, até nas horas assim que era pra ele estar, sabe, entrar em esteira, ele não. Ele segura a onda, ele, tipo, ele fica mais assim, mas você não vê ele. Ele não perde, sabe, a linha. É isso, Ingrid. A Ingrid falou, ele jamais vai colocar limite no seu sonho. É. Mas assim, no começo, ainda hoje sim, né? Hoje. Mas no começo ele era um sempre foi muito, muito protetor. Sim. Eu lembro quando a gente foi pra Goiânia, aí foi pra uma vontade nossa, minha irmã, que nós somos muito parceiros, né? Então a gente sempre se fudeu junto, eu e minha irmã. Tipo, se é pra ganhar, ganhar junto, se é pra se fuder, se fode junto. Desculpa falar isso numa live que eu tô falando de Deus. Essa palavra, mas... Mas não foi o caso. Só que assim, ele não queria que a gente fosse pra Goiânia naquele dia. E aí foi engraçado que a minha mãe falou, não, vocês vão. Minha mãe se tentou, como é que é a mãe? A mãe é a mãe. Só que ele ficou, tipo, ele ficou meio assim, apreensivo, né? Pai. E nós somos, tipo, escondida, né? Escondida não, minha mãe sabia, né? Mas a gente foi meio que a contragosto, porque ele queria, tipo, aquele instinto de protetor. Parece que ele sabia que a gente ia passar muita coisa. É, mas é uma forma de proteção. Que a gente passasse, que a gente passou. Mas, assim, tudo que eu passei hoje, tipo, acho que se eu falasse, assim, não, pai, vou me jogar, vou me... Não, vou, não, não chega tanto, pai. Mas eu falei, não, pai. Eu vou...
mudar pra fora. Não, não quero mais saber. Ele vai falar, não. Não, pai. Eu vou virar médica agora. Agora eu quero ser médica. Mas é que hoje ele sabe o quanto... E vai falar assim, ele vai chegar e falar assim, olha... Hoje ele sabe o quanto vocês são fortes, né? Carreira, né? O que você vai... Tá, tudo bem, você quer ser médico? Então vai. Mas assim, pra chegar... Aguenta, né? Eu acho que ele aprendeu também, porque... Ele aprendeu também, porque na hora que a gente foi, a gente passou por muitos processos, mas hoje ele entende que aqueles processos beneficiaram a nossa vida. Se a gente não tivesse passado por aquilo, a gente não chegava. Sim. E se eu tivesse ficado na asa dele, eu, né? Hoje eu não tenho o respeito, né? Que ele, que... Hoje a gente trabalha junto. Mas aí, tipo, pra ganhar essa confiança. E assim, a minha história do meu pai é muito bonita. Eu sou louca, né? E da minha família inteira, a família inteira. Mas assim, teve assim, essa coisa de ter que... Esse momento de ter que, sabe? Dar uma desvencilhada assim, de ir a contragosto dele. E ele sempre muito protetor. E hoje ele é... De boa. É cão, ele mais se diverte com a gente. Que tudo ontem eu fiquei tão feliz que era dia das crianças. Eu falei, aí tava ele e meu irmão no jogo. Falar as crianças lá de casa. Falar, tá tudo invertido. Ai, gente, tô com saudade dele, é por isso que eu tô falando. Que eu já mando um vídeo com os amigos dele lá em casa. E aí, você fala de família aí, ó, fico... Mexe com o coração, né? Mas o processo foi esse, justamente. Não é que ele não confiasse em vocês, mas ele tinha esse excesso de proteção. E hoje ele vê o quanto forte vocês se tornaram, que vocês são fortes, que ele confia, que ele dá essa liberdade para você. Mas ao mesmo tempo, eu tenho certeza que se você precisar do colo dele agora, ele vai se socorrer. Ele está com um problema maior do mundo. Eu ligo pra ele chorando, isso me desbarate nada. Ai, sabe, toda ele fica assim. Eu falo, oh, meu Deus. Eu conto pra ele, eu posso contar que aconteceu a coisa mais absurda da vida. Ele olha pra mim, caramba, filho. E ele sabe de tudo da minha vida. Não tem nada que ele não sabe. Mas ele respeita. Vocês sempre vão ser as princesas dele. Mas assim, é muito. Eu fico muito de cara, assim, porque. Isso é muito de Deus, né? A carinha dela travou. Voltou. Travou. Mas já tá, voltou. Mais de uma hora, né? Eu acho que tá. A gente nem sente a hora passar, o tempo passa mesmo. Aqui, ó. Tá tão gostoso. Nossa, nem falei. O Brian. A gente precisa marcar um encontrão pessoalmente. Nós vamos hein? Fazer, nós terminar o livro, nós terminar. Vamos fazer no final do livro? Ah, daqui 2 anos, então a gente faz isso. É. Que 2 anos. Vai ter outro DVD 2020... no meio ainda. Vamos ler mais rápido e falar mais. 2024 a gente se encontra, rapaziada. É isso aí. Oh, mas a gente já vai pro 4. Vai ter outro DVD no meio. A gente já vai pro 4 agora, tá andando? Não, tá andando. Tá andando. É. Já começa o 4 agora. Passa rápido. Eu já tô com saudade. Nem acabou, já tô com saudade. Eu tô lendo ele. A maioria das pessoas, eu já li, eu já vi, eu já ouvi o audiobook. Eu já. Sim, inteiro. E agora inteiro. A ouvir o. Mas já ouviu inteiro? Ouviu inteiro o audiobook? Várias vezes. Viu? É coisa, viu? Mas é rápido. É muito bonito. É rapidinho. Sabe o que eu gosto de escutar assim pra dormir, que eu acho lindo? Não sei se vocês já viram as suratas do Alcorão. Não. Nunca vi. Pois me manda pro direct. Gente, mas me dá uma paz. Me dá uma paz. Gente, ai, coisa mais linda. Verdade agora. Vamos.
Maiara. Beijo, meu amor. Bom descanso, pessoal. Obrigada por Fala, hoje. Gente, um negócio. Beijo, amo vocês. Ai, meu Deus. Lembra, né? Você vai casar? Vai casar? É zoeira, eu só brinco com a Elisa. Eu vou? Vai casar algum dia. Ele disse que vai casar comigo. Ah, mas nossa, eu já disse que eu aceito. Eu aceito. Ai, a gente vai ser madrinha. A gente vai ser madrinha. Ai, que fofo. Ai, que. Olha que alma. Ai. Ai, que Deus abençoe. Vamos, a gente vai casar. Eu te chamo, vocês de casamento. Gente, o amor é a coisa mais linda. Quê? Só não aguento mais que seja aquela fanfic da Marais e do Gentili. Ah, fanfic não, vai ser fic não, vai ser real. Mas não é fic não, mas não é fic não. Mas não é fic não, essa é boa, hein? Mas não é fic não. Essa mas é real. Partiu Porto Alegre. Partiu Porto Alegre. Partiu Porto Alegre. Partiu Fortaleza, né? Que é onde ela mora. Então. Oh, delícia. Eita, que delícia! Então tá bom, gente. Vou lá, que eu vou... Gente, tá um em cada canto do Brasil. Beijo, gente. Boa noite. Beijo, Mayara. Com você. Beijo, gente. Beijo. Tchau. Beijo. Tchau. Beijo.